pessoal, chegamos aqui na Lagoa da Hervedeira. Vamos conhecer lá. Oi, pessoal, tudo bem? Começando mais um vídeo daqui da Lagoa da Hervedeira. Vamos dar uma volta, conhecer e mostrar um pouco para vocês conhecerem também. Pessoal, aqui na frente, ó, que é o começo da lagoa, toda essa parte aqui, a entrada, tem restaurante para ali. Nós vamos caminhando aqui, tem essa parte aqui que o pessoal deixa os carros, né? E, gente, tem bastante gente hoje, viu? Bastante pessoas procurando se refrescar. É, tem essa parte aqui de lazer, de crianças ficarem brincando, tem aquele balancinho ali que vocês vejam. Toda essa área aqui. Vamos indo aqui na frente, vamos caminhando aqui. Placa aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Lagoa da Hervedeira. Tem mais um espaço pra ali. Eu vejo aqui esse espaço. Ali tem restaurante. Tem bastante gente pra ali. Tem essa parte aqui dessa ponte. A gente veio por aqui. Tá bem calminho, tá bem tranquilo. Placa aqui, mostrando as informações. Tem bastante gente, agora no verão. Tem bastante gente chegando, tomar um banho, se refrescar. É um lugar maravilhoso, nós amamos. Muito bonito, muito lindo. Estamos caminhando aqui. É muito linda essa lagoa. Tem bastante gente ali, ó. Vocês vejam ali que esse pessoal. Bastante gente. Muito linda a lagoa. Batendo ventinho bem gostoso, bem bom, sabe? Nós gostamos demais. Muito linda a lagoa. Vou mandando aqui. Descendo aqui, bora ver lá, né? Bora entrar um pouco, né? Pelo menos meter o pé, eu consigo meter o pé nessa hora aí. Um pouquinho. Olha, eu não consigo meter o pé lá. Não consigo meter o pé na água lá. Gelada. É muito gelada, né? É não, não é gelada não, é boa. Tá sozinha ela. Bem boa. Bem boa ela, bem boa. Gostosa de água. Não é gelada não. Estávamos até bem reservado, tem bem pouquinha gente, tá bem tranquilo lá, é bem legal lá de ficar tranquilo, sabe? Ali tem mais gente, aqui tem mais gente, ó. Tem mais gente aqui. Aí tem essa parte aqui onde ficam os carros. Gente, tá um vento tão bom aqui,
ventinho bem gostoso, bem bom, sabe? Ai, tá tão relaxante. É, e tem essa outra ponte aqui. Ó, se a pessoa desce, fica ali pegando um pouquinho. Tem essa aqui. Tem essa parte aqui. De banquinho aqui. Linda, a gente se apaixonou por essa lagoa. Esse cantinho que as pessoas vêm no final de semana pegar um ventinho. Pegar um sol, tomar um banho, sair do trabalho a semana toda, né? E final de semana vem dar uma volta, quando é feriado, quando tem um dia assim bem legal pra vir, a pessoa vem, é tão bom. E ó, a gente tá chegando de volta. Vocês viram a gente indo, que a gente tá vindo de volta. Lagoa da Ivedeira. Vale a pena dar uma volta, uma caminhada, tomar um banho. Muito legalzinho. Bem tranquilo, um lugarzinho bem tranquilo, bem fresquinho. Tem essa outra ponte aqui. As pessoas descem pra ali pra tomar um solzinho, fica ali se refrescando, tomando um solzinho. Esta aqui e a outra aqui. É, como eu falei pra vocês, essa área de banho aqui. É mais lotada essa aí. E essa lá. Aonde a gente tava, né? Lá. Vocês vejam lá naquela. Essa parte lá de areia. É onde a gente tava antes. É melhor pra tomar banho. É mais tranquilo, é melhor. E essa aqui tem mais gente. Se concentra mais. Isso aqui é lotada. Mas, gente, aqui é mais lotada. Já vindo pra cá. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou do vídeo, não é inscrito, se inscreva. Dê seu joinha, comente lá o que você achou. Até o próximo vídeo. Tchau!